Nanny and Raggins. Got it. Ali as tartarugas ali. Isto era onde os senhores, olha ali, olha aquilo, olha os meninos a descobrirem ali um fóssil. Olha, passa para ali. Olha assim, olha os meninos a descobrir também um fóssil aqui, já viste? Dá aqui uma tenda de campismo. O filho, então? Olha, foi quem dormia aí, foi alguém que se esqueceu das botas. Pois, para lhe um pouco comer-lhe. Pouco comer-lhe. Ai, dinossauro levado. Da breca. Vai. Dinossauro elevado da breca.
não morre. Não, não. Não morre. Olha, eu deixei para as tinhas. Quer fazer uma festinha? Pela madrinha. Esse está com cara de malandro, tá? É para ti. Para mim? Não, não é. Eu também ia brincar. Os dinossauros já não existem há muito tempo. Ei, cabrão, que boca tão grande! Ah, malvada, de uma boca tão grande! É sensível, a pessoa põe as mãos. Olha o gato! Agarra-me logo que foi errado. Olha o gato! Olha o gato! Olha o tiranossauro! Pumba! Reptil marinho. Hoje trouxe as meninas numa visita de estudo. As três caras lindas. É a reptil marinha. Espera, mas deixa eu ver o outro. A lourossauras. Morenossauras. E a cara de cuossauros.